Agora estamos entrando no trenzinho do Dr. Seuss no Island of Adventure. Esse trenzinho bem colorido, bem para criança. Vamos filmar, ele passa por todo o parque do Dr. Seuss. A gente vê também toda a Universal lá de cima. É bem legal. Vamos acompanhar então a viagem. Is the special train that copies any sound. It's the echo-maniacal, super reliable, sounding like all-day and night Audiomatic Express. It can moo like a cow. It can go moo, moody-moo. The trolley train can do it. Hey, how about you? Aqui é um dos restaurantes bons, mais baratos para comer dentro do Island of Adventure. É o Circus. O trenzinho passa dentro, é muito legal. Say, how about a walrus? Or the whistling breeze on the flying trapeze? Zoom, zoom, zoom. Is there such a thing as an upside down sound? Listen to this. It goes swim, swim, swim. Lá vamos indo nós. Pra lá tem todo o parque da Universal. Uma engenhoca mais louca que outra. E aí estamos nós. When the trolley train goes rolling past, we know how it sounds to go really fast. With a swish, swoosh, kablast. Now don't you be last. Make the sound of fast. Swish, swoosh, kablast. Oh, the mighty trolley train makes a loud. Agora vamos ter uma vista bem legal da Hulk, da montanha russa. Lá ao fundo o castelo do Harry Potter, castelo de Hogwarts. Aqui o lago. E aí uma vista super 10 da Hulk. Esse visual, um dos visuais mais legais do Island of Adventure. We can hear the sound of old McBean's truck. Bang, bong, chug. Can you make that sound too? Bang, bong, chug, bang, bong, chug. And a sneech farewell to toodaloo, toodaloo. Time for the trolley train to say toodaloo now. How about you? Toodaloo, toodaloo. So E a passagem do pessoal pelo parque. Goodbye all around. We won't forget all the wonderful sounds. E aqui, voltando ao nosso ponto de partida. Muito legal.